Informação com credibilidade. Presidente José Vitti recebe homenagem da Associação dos Magistrados do Estado de Goiás. Comissão da Criança e Adolescente faz visitas técnicas a conselhos tutelares. E na Semana da Mulher, a Assembleia promove uma série de atividades. Esses são os nossos destaques que você acompanha agora no Repórter Assembleia. Música Olá, o presidente da Assembleia Legislativa de Goiás, deputado José Vitti, do PSDB, foi homenageado pela Asmego, Associação dos Magistrados do Estado de Goiás, durante a solenidade de inauguração do Centro de Convivência Desembargador Camargo Neto, ocorrida no último sábado. O parlamentar, que recebeu a Gran Medalha do Mérito Associativo, Agradeceu a homenagem e destacou a relação de harmonia e respeito entre todos os poderes do Estado de Goiás. E a Lei de Responsabilidade Fiscal foi tema de palestra promovida nesta segunda-feira pela Escola do Legislativo, em parceria com o Tribunal de Contas dos Municípios. Prestes a completar 18 anos, a Lei de Responsabilidade Fiscal provocou uma mudança substancial na maneira como é conduzida a gestão financeira dos três níveis de governo, ao impor o controle dos gastos da União, Estados, Distrito Federal e municípios. Mas esse controle existe mesmo na prática? Já que o endividamento não para de crescer, hoje em torno de 3,5 trilhões e meio. A Lei de Responsabilidade Fiscal ela é extremamente simples. É você gastar aquilo que você arrecada. E o país começou a gastar mais, cada vez o estado ficando um pouco mais pesado, e isso significando que precisaria de você contrair empréstimos, né, se endividar. E é justamente sobre esse tema uma palestra está sendo direcionada aos servidores do Poder Legislativo. Com carga horária de seis horas, a proposta é auxiliá-los no que de fato representa essa lei complementar. A escola do Legislativo, em parceria com o Tribunal de Contas dos Municípios do Estado de Goiás, é quem promove. Mesmo que a lei já tenha 18 anos, tem alguns itens que geram algumas dúvidas e é importante para o servidor público que assessora o seu deputado, que assessora as atividades da casa, como a comissão de licitação, a comissão de orçamento, para atentar sobre a questão da responsabilidade e as despesas, o respeito ao orçamento do, da entidade pública. Gastar mais do que se arrecada. É um caminho perigoso. Entender de fato essa lei pode até mesmo orientar essa turma no quesito onde mais pesa o próprio bolso. Eu acredito que a lei de responsabilidade fiscal nós aplicamos até na nossa casa, né? Se a gente começar a se dividir em casa, a gente também chega uma hora que a gente não dá conta de pagar as contas. E para os servidores tanto da casa quanto outros que possam vir aí por convênio da escola de, de governo Acrescenta um grande conhecimento para entender o dia a dia nosso, do Estado, do funcionamento do Estado. É possível, então, ter um equilíbrio? Ah, sim, com certeza. Temos que buscá-lo incessantemente, né? A Comissão da Criança e do Adolescente promoveu reunião com conselheiros tutelares dos municípios de Caiapônia, Piranhas e Bom Jardim de Goiás. Confira na reportagem de Bruna Mastrela. A Comissão da Criança e do Adolescente retomou as atividades neste ano com visitas técnicas aos conselhos tutelares dos municípios do Sudoeste Goiano. Os trabalhos foram abertos em Caiapônia. Além de instalações físicas precárias, os conselheiros da unidade relataram ao presidente da comissão, deputado Carlos Antônio, dificuldades para participar de cursos de qualificação. Fica assim um pouco difícil. Para a gente atender um município tão grande igual o nosso. Ainda tem os distritos né, que a gente atende, assentamentos e aí por diante. Não sabemos onde buscar apoio. Tem muitas das vezes que a gente, conselheiro tutelar, encontra situações que a gente não sabe o que fazer, de que maneira agir. Encontramos também dificuldade no que é o trabalho do conselho, o que é o trabalho da polícia, até mesmo o que é o trabalho da escola, porque as diretoras, os diretores vêm focando muito, empurrando para cima do conselho, que eu acho que é interessante a gente é, é, assim, Buscar e, e interagir nesse ponto, porque está tirando a obrigação dos pais, está tirando a obrigação dos, dos responsáveis legais e querendo colocar em cima do Conselho Tutelar. Esquecendo que dentro do estatuto, no ECA 136, vem rezando que é o trabalho do Conselho Tutelar. Em Piranhas, a situação é ainda pior. O Conselho Tutelar compartilha um imóvel com diversos outros órgãos. A nossa dificuldade é a sede do Conselho porque a demanda é muito grande e também às vezes quando tem algum atendimento que a gente lá na sede do conselho, muita gente fica com muito receosa de chegar até nós para poder fazer uma denúncia, porque lá funciona vários órgãos. Em reunião com conselheiros e o prefeito do município, o deputado Carlos Antônio anunciou o repasse de emenda de 200 mil reais para a construção de uma sede para o conselho tutelar da cidade. O terreno do futuro imóvel já está garantido. Os recursos propostos dos municípios são muito escassos, então você entender que com a administração direta você vai realizar isso seria impossível. Então se não tiver a parceria de um deputado como o deputado Carlos, que vem e nos ajuda e se propõe a efetivar isso, isso não realizaria. A gente entra na parceria de estar... É, providenciando a área né, que, do tamanho correto, essa é a parceria que nós entramos. E aí o deputado esforça para estar tá viabilizando isso junto ao governo do estado, juntamente com a emenda particular dele, para estar tá viabilizando esse projeto que vai ser muito maravilhoso, que a gente só tem a ganhar. Aqui, em Bom Jardim de Goiás, as denúncias de abuso e exploração sexual de menores são a principal demanda recebida pelos conselheiros tutelares, por não haver uma sede própria esse tipo de atendimento que exige mais privacidade e discrição acaba ficando bastante comprometido muitas vezes você tem que ligar na polícia civil tem que ligar na polícia militar e temos acaba usando o telefone próprio e isso dificulta a gente deveria queria assim, um plano que seria muito bom para estar nos fazendo nosso trabalho em reunião com conselheiros e outras lideranças locais o prefeito do município anunciou a elaboração de decreto de doação de terreno de 360 metros quadrados para o futuro conselho. A cidade também deve ser contemplada com emenda para custear a obra. Em Arenópolis, um só cômodo é todo o espaço que o Conselho Tutelar dispõe para todas as suas atividades. Faltam computadores, mobiliário e principalmente um veículo para as diligências. Aqui a gente depende muito da parte do assistente social, né? A secretária é ela que nos ajuda, que nos fornece o carro assim que precisa, é ela que nos que, que libera, né? Ao encerrar as visitas técnicas, o deputado Carlos Antônio fez um balanço do retorno das atividades da Comissão da Criança e do Adolescente, que desde 2011 já percorreu 228 conselhos tutelares. Extremamente importante, eu acho que o Poder Legislativo, né, a Assembleia Legislativa do Estado de Goiás, através da Comissão da Criança e do Adolescente, tem esse papel de ir em loco acompanhar as demandas e intermediar soluções. Se isso aconteceu em Caiapônia, havia uma demanda a ser resolvida de relacionamento, inclusive entre o Conselho Tutelar e a administração por consequência alguns benefícios não chegavam até o conselho tutelar para o atendimento à população e graças a Deus a comissão conseguiu intermediar e um bom acordo foi feito nesse sentido. Tivemos em Bom Jardim também uma ótima recepção com a participação maciça de vereadores, inclusive com a Assembleia Legislativa contemplando o município até com ambulância que preferencialmente será para atendimento a criança e adolescente, além da necessidade de outras demandas que serão resolvidas. O mesmo acabou acontecendo também em Piranhas e também no município que nós finalizamos as nossas atividades, que o prefeito é recém-possado. É, tem uma dificuldade de, de encaminhar as, as soluções para algumas demandas e que nós estamos dispostos a ajudá-lo com muito prazer. Com o apoio do deputado Cimeison Silveira, foi realizado aqui na casa mais um debate promovido pela Abracrim, Associação dos Advogados Criminalistas. Na ocasião, foi feito o lançamento da cartilha Direitos da Mulher. A Sala Solon Amaral ficou lotada de mulheres para o debate sobre a aplicação da Lei Maria da Penha. O debate foi promovido pela Associação Brasileira dos Advogados Criminalistas Regional Goiás, com apoio do deputado Cimeison Silveira. O presidente da entidade, advogado Alex Neder, comentou a parceria entre a Abracrim e o Poder Legislativo. Estamos ajudando as mulheres. A entender os seus direitos, né? aquilo que ela pode fazer numa circunstância em que ela se veja ameaçada ou mesmo que ela sofra uma agressão física, e essa cartilha, então, ela vem trazer ajuda e subsídio para a mulher exercer a cidadania na sua plenitude. E, em razão dessa possibilidade de nós estarmos nesse espaço, que é a casa do povo, não, não poderia haver lugar melhor. Para que nós pudéssemos lançar né, essa cartilha hoje, tão instrutiva, é, ela é tão importante para a defesa da mulher. A advogada Lorena Aires, membro da diretoria da Abracrim, promoveu o lançamento da cartilha Direitos da Mulher versus Feridas que Afloram Conquistas. Lorena foi uma das debatedoras do encontro. Nós idealizamos um projeto que chegasse na casa de toda mulher, especialmente as nossas mulheres goianas com os principais pontos da Lei Maria da Penha. Ou seja, nós queremos disseminar a cultura do conhecimento e da conscientização. Ou seja, a mulher ela não merece ser vítima de violência. Ela tem que conhecer do seu direito e saber aonde, como e quando procurá-lo. O intuito central da cartilha é conscientizar essas mulheres. A discussão sobre os direitos da mulher reuniu membros da Assembleia Legislativa, dirigentes da UAB Goiás, a Ordem dos Advogados do Brasil, Tribunal de Justiça do Estado e Conselho Estadual da Mulher. Simeison Silveira também comentou a parceria. Uma cartilha simplificada, um formato muito, muito bem feito pelas mulheres da Abracrim, para que a gente possa divulgar. As ações, não só das advogadas criminalistas, mas de uma temática extremamente importante que a mulher precisa entender melhor que a própria Lei Maria da Penha. Essa cartilha é uma cartilha que vai ser distribuída no Brasil todo pela Abracrim é, e feita aqui, é, pela equipe aqui da Abracrim Goiás. Vai ser um modelo para o Brasil todo para a divulgação da Lei Maria da Penha. Então eu me sinto é, participante, orgulhoso de poder abrir esse espaço. De um evento tão importante, de uma temática tão importante para as mulheres que vem fazendo um trabalho essencial para que a sociedade seja construída dia após dia, com mais equilíbrio, com mais com, é, com essa participação efetiva da mulher. E em comemoração ao Dia Internacional da Mulher, a ser celebrado no próximo dia 8 de março, quinta-feira, a Assembleia já inicia a Semana da Mulher e promove uma série de eventos que se iniciam amanhã. Com a exposição fotográfica Ser Mulher, DNA Sagrado, Boas Práticas, a partir das duas horas da tarde e também na quinta-feira, o lançamento do livro e exibição de documentário produzido pela TV Assembleia. Acompanhe com a gente e participe das comemorações referentes ao Dia Internacional da Mulher aqui na casa. Uma prática já conhecida na história da civilização é a permuta ou câmbio de produtos. E é com esse conceito. Que vem se destacando a economia colaborativa, que chega no Brasil com a rompagem de plataforma multilateral de negócios. Quem conta detalhes desta tendência é a repórter Luciana Martins. Em tempos de crise e partindo do princípio da economia colaborativa, as trocas e permutas ressurgem com força total. É o caso da X por que tem como moeda de troca o X. A plataforma de negócios multilateral surgiu em Goiânia em 2013. Foi baseada em modelos já existentes nos Estados Unidos durante a crise de 2008. A ideia é justamente economizar. Não existe transações em dinheiro, somente trocas de serviços ou produtos. Qualquer pessoa pode participar, tanto seja a pessoa ainda não regular, regularizada, né, pode participar com CPF ou com CNPJ. Mas todo mundo tem que fornecer algo e consumir. Porque lembre-se, a, a Xpory.com é uma rede de comércio, né, de compra e venda de, de produtos. Então você tem que ter, oferecer alguma coisa e tem que consumir alguma coisa. Então nós temos na nossa rede as mais variadas é, ofertas de serviços. As mais variadas ofertas de produto, né? então é dominada realmente por, pelo pessoal de comércio e serviço, e agora estamos entrando no pessoal da indústria. Isso é um, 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 um progresso natural, nos Estados Unidos também foi assim: começou com, com, com a camada de serviço, depois entrou a camada de comércio e já está há muito tempo na, na, na indústria. Nós estamos agora entrando na indústria que alimenta toda a cadeia do comércio. Então a gente está um, tá consolidando a nossa rede como uma cadeia produtiva realmente. Com os mais diversos segmentos. A plataforma virtual é mantida por oito funcionários que se revezam no cruzamento de dados e informações prestadas no site. São mais de 2.700 serviços e produtos dos mais variados tipos. Vão desde procedimentos estéticos, acessórios, cursos, serviços e até salgadinhos e bolos. É preciso fazer um cadastro presencial na empresa para fazer parte das negociações. Não é preciso pagar nada. Mas para participar, o interessado deve oferecer um produto ou serviço. Em cada transação, a empresa cobra 10%. Nós, da nós estamos trazendo o um modelo para o Brasil. E nós entendemos que a gente tem que primeiro consolidar esse, esse modelo. Então, não se paga nem não existe nenhum custo fixo. Não se paga para entrar e não se paga para se manter. O único custo que tem. É o custo realmente de transação. Ou seja, quando se faz uma transação, existe uma comissão devida ao site. Mas essa comissão também ela pode ser abatida se a pessoa for um incentivador da rede, indicar novas pessoas. Então existem clientes nossos que indicam tantas pessoas que acabam não pagando comissão. Isso é muito bom porque fortalece a rede como um todo. Johnny é fotógrafo e assessor de imprensa. Está há oito meses cadastrado no xpory.com. Em troca de seus serviços, já conseguiu remodelar o apartamento, colocou espelho e pintura nova. Tem um plano de crossfit na academia e até a barbearia ele não paga. Tudo pela plataforma de negócios. Muitas empresas e muitos prestadores de serviços, né, que estão aí com às vezes o estoque ociosos ou com pouca demanda de serviço, se cadastra lá, que muitas das vezes pode até aparecer novos clientes que vai pagar em reais. Ou seja, é uma forma de você divulgar o seu trabalho, divulgar o seu serviço também. É o que tem acontecido comigo. Muitas vezes, é, eu, que sou jornalista, assessor de imprensa e também fotógrafo, ofereço o meu serviço de fotografia na plataforma. Mas é. Quando eu vou fotografar um evento, e às vezes tem alguma outra pessoa lá, acaba vendo meu serviço e me contrata e me paga em reais também. Então, assim, além de eu divulgar meu serviço no site da X por Y, quando eu vou fazer as coberturas dos eventos, acabo divulgando meu trabalho para outras pessoas me conhecerem também. Para o deputado Virmondes Cruvinel, os negócios colaborativos são uma tendência. A prática tem que ser estimulada, seja para incentivar o consumo consciente ou como forma de economia. Primeiro, eu acho muito interessante que na Assembleia nós temos dedicado muito esse diálogo a respeito da inovação, da tecnologia. E utilizar essas ferramentas, a tecnologia, para poder também estimular a economia, fortalecer a economia é muito necessário. E o interessante é que se volta lá à antiguidade, onde que as pessoas faziam troca de produtos e serviços, hoje essa tendência acontece na, no sentido de utilizar a tecnologia. Então, é uma prestação de serviço que pode ser aí... É, são parcerias que nascem através de prestação de serviços, de produtos e que, na verdade, podem fortalecer todos os lados. Então, nós temos incentivado isso. Buscado, inclusive, técnicos, aí, conhecedores do assunto, para que se possa, de alguma forma, trazer aqui uma legislação estadual a respeito, buscar a legislação federal, no sentido de fortalecer ainda mais esse momento, até porque nós passamos um período muito é, crítico na, na economia brasileira, um momento de crise realmente, e todas as alternativas que vêm movimentar, aquecer a economia são válidas e merecem ser ressaltadas. E na primeira edição deste ano de 2018 do projeto Escola no Legislativo, a Assembleia recebeu nesta segunda-feira a visita de alunos do Colégio Estadual Sebastião Alves. Veja na reportagem de Marcelo Mendes. Os alunos do terceiro ano do ensino médio do Colégio Estadual Sebastião Alves, localizado no setor Fim Social em Goiânia, foram os escolhidos para participar da primeira edição de 2018 do projeto Escola no Legislativo. De acordo com o professor Maurício Paranaguá, este projeto visa aproximar o parlamento junto à sociedade. É a maneira que a gente encontrou de incentivar a participação o máximo possível de pessoas que realmente precisam, que estão mais distantes do poder, na periferias, as escolas carentes. Eles também fazem parte né, da, da sociedade. Eles têm que estar inserido. Eles têm que ter conhecimento do, da importância do poder legislativo. E a intenção dessa legislatura é aproximar o máximo o poder, a casa legislativa, da sociedade. Para o professor de história e filosofia Diego Martins, discutir em sala de aula assuntos relacionados à política auxilia na formação de alunos mais responsáveis. Assim, para para nós, para a sociedade, para os estudantes, principalmente, é fundamental para a gente entender a função de uma Assembleia, né, do poder legislativo dentro de um estado, porque a gente vê estruturalmente nacional, mas às vezes fica muito distante de nós o que está mais próximo. E nesse momento que há muito preconceito em relação à política, é uma maneira de mostrar de que que o poder legislativo está atuante, está perto da população e mostrar para os jovens que a política é outra coisa, né? porque infelizmente a TV mostra o lado do escândalo e esquece de mostrar os bons projetos, as boas coisas que estão sendo feitas. É uma forma tanto do poder divulgar essa, esse projeto maravilhoso da escola estar aqui, como do aluno perceber que a política é algo fundamental para a vida dele e que nós devemos participar mais ativamente das atividades políticas do Estado, da cidade e do país. Jaqueline Rodrigues teve a oportunidade de conhecer pela primeira vez as dependências do Palácio Alfredo Nasser. Para a estudante, todos os conhecimentos apresentados pelo projeto serão fundamentais para o período eleitoral deste ano, pois será a primeira vez que a jovem irá às urnas. A política ela faz parte sim é, do nosso dia a dia. Afinal, nós precisamos disso, nós precisamos de saúde, precisamos de segurança. Então a gente precisa. É, Escolher, sim, as melhores pessoas para estar no cargo, para nos representar. E esta edição do Repórter Assembleia termina aqui. Continue com a nossa programação. TV Assembleia. Informação com credibilidade.